E aí galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Felipe, produtor, diretor, editor também, consultor histórico, consultor jurídico, consultor sociológico deste humilde canal aqui que vocês estão assistindo esse vídeo ou não, né? Vai saber. Bom, seguinte, desculpa a brincadeirinha aqui, só para quebrar o clima do começo do vídeo. Eu queria agradecer muito ao Enio Castro, né? Tem um nome ali no meio, um sobrenome no meio, mas eu não decorei, desculpa, tá? Eu sei que é Enio Castro, do canal, né? Enio Castro, e ele fez um vídeo me citando, eu achei bem legal, gostaria de agradecê-lo em vídeo, e no final do agradecimento dele, ele mencionou que eu fazia parte da resistência, e eu acredito que ele tentou me enquadrar no grupo da resistência aqui no YouTube, né? Que seria o grupo formado pelo Henri Bugalho, o Dead Consciência, tem também o historiador e acho que o Clayson. E eu gostaria de falar que eu não faço parte desse grupo, beleza? Eu coloquei no final do nome do meu canal a resistência por outro motivo. Bem, vamos contextualizar isso. No final do segundo turno, quando o Bolsonaro ganhou as eleições, eu estava assistindo um canal de uma moça da militância negra, uma coisa assim, e ela estava comentando a vitória do Bozo, e no final do vídeo ela falou assim: seremos resistência. E isso deu um clique assim na minha cabeça. Eu falei: não, beleza, eu vou ser resistência também. Então eu mudei o nome do meu canal, tanto aqui no YouTube quanto no Facebook, e coloquei a resistência. Alguns meses depois, algumas semanas, sei lá, o pessoal do Henry colocou também, se auto-intitulou a Resistência, né? Canais de Resistência, e pegou esse nome neles. E aí, até me veio na mente mudar o nome, porque eu não concordo, por exemplo, com o Henry, várias coisas. Eu sou inscrito do canal do Henry, mas acho que a cada dois vídeos que ele lança, eu penso em me desinscrever. O canal do historiador, eu não sou inscrito, né? Não curto muitos vídeos que ele faz. Não porque eu não concorde, mas é porque já tem outros canais que falam a mesma coisa que ele, que eu sigo e que eu gosto muito mais. Eu acho que o único canal da resistência que eu realmente gosto e eu recomendo seria o do Dead Consciência. O resto, nenhum deles é tão relevante assim para o nosso tipo de militância que eu faço e que a maioria das pessoas que assistem meu canal faz. Então, por que também que eu não abri mão desse nome A Resistência, né? Por que que eu falei: ah, não vou abrir mão disso? Que é por abrir mão demais, sabe? E isso é uma crítica geral que eu gostaria de fazer, por isso que eu estou fazendo esse vídeo. É que nós, como sociedade, nós, como esquerda, às vezes até, estamos abrindo mão demais de certas coisas. Um bom exemplo disso é a bandeira do Brasil, tá? Você pegar a marcha lá dos caras pintadas, do histórico, né? Que eu nem vou lembrar qual que era, me foge a mente agora a data. Mas, por exemplo, os caras pintadas eram, né, as cores do Brasil. Hoje você não vê no movimento de esquerda ninguém que se pinta das cores da bandeira nacional. Por quê? Porque a bandeira foi tomada pela direita. Só que a bandeira é um símbolo nacional. Nós estamos no Brasil, é um símbolo meu, apesar de eu não ser nacionalista, eu não gosto de nacionalismo, tá? Eu tenho uma perspectiva, a minha perspectiva pessoal é antinacionalista. Porém, eu compreendo as pessoas que são nacionalistas, não tenho críticas a essas pessoas em si, tá? Mas voltando lá à nossa crítica aqui. Esse símbolo, os símbolos nacionalistas foram apropriados pela direita. E, cara, sei lá, eu acho isso. E a esquerda abriu mão disso muito fácil, sabe? Abriu mão. E aí você também tem agora um movimento de eles se apropriarem de Deus, falando que o Bozo, ele é um escolhido de Deus. E eu espero realmente que o movimento cristão de esquerda, e existem muito, não abram mão disso. Logo, logo nós da esquerda vamos ficar com medo, com vergonha de falar que somos cristãos. Sabe, tem igrejas aí evangélicas fazendo campanha pro Bolsonaro na maior cara dura. Cara, sabe, é surreal ver uma igreja evangélica, uma igreja cristã, independente se é evangélica, católica, neopentecostal, pentecostal ou as primitivas, defendendo um cara que é torturador, um cara que está no seu terceiro casamento, um cara que falou que usava o auxílio moradia para comer gente, sabe?
Eu tava vendo um canal outro dia, tava falando que não sei quem, que a maçonaria queria derrubar o Bolsonaro. Sabe, mano, o Bolsonaro faz discurso nas lojas maçônicas. Sabe, é surreal isso. E aí existe toda essa tentativa de se apropriar também de Deus. E sabe, não devemos abrir mão das nossas coisas, assim como eu não vou abrir mão da resistência. Entendeu? Seremos resistência e eu não vou abrir mão porque existe um grupo de esquerda que se auto-intitula resistência, que na verdade seria mais um grupo liberal do que de esquerda, exatamente. E é mais isso, sabe? Esse vídeo era mais um desabafo. Eu até comentei com o Enio. Enio Castro, tá? Não é o Enio da Iniciativa Vingadores, é um Enio de. É outro Enio, beleza? Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição. Geralmente eu compartilho o vídeo dele também, alguns vídeos que eu gosto dele, eu compartilho aqui na minha aba comunidade, não só dele, como de outros canais de esquerda também, que eu acredito que tem a acrescentar a vocês. Então sempre fiquem ligados na minha aba comunidade, eu sempre estou tentando compartilhar alguma coisa, dando força para canais pequenos, compartilhando vídeos interessantes. Então sempre fiquem ligados aí na minha aba comunidade. E o canal do Enio eu vou deixar aqui também na descrição. E é isso aí, tá? Então esse vídeo. Ah, lembrei, eu tava falando a respeito disso, né? Que por que que eu resolvi fazer esse vídeo? E eu conversei com ele, falei, pô, cara, que você me dê uma boa deixa para eu falar de alguma coisa que tava entalado na minha garganta, porque não só ele, né, me colocou na resistência, também teve. Uma vez que o Gabriel do canal Foro do Ceará falou, ele faz parte da resistência e tal. Aí eu expliquei pro Gabriel, falei, não, eu não faço parte da resistência do Engie. É outro tipo de resistência, é uma resistência ao Bolsonaro, é uma resistência mais aberta, né? No caso, serei resistência. E é isso aí, galera. Valeu, até a próxima aí. Espero que vocês tenham entendido o meu vídeo. Esse vídeo é um vídeo de desabafo, tá? Eu pretendo fazer outros vídeos aí, acho que não hoje, porque hoje é domingo e eu só queria falar a respeito disso. Mas na semana estaremos aí de volta para falar um pouco mais a respeito. Tem alguns assuntos atrasados. Tem a treta do Ciro Gomes com a Maria do Rosário. Tem também aquele. Eu acho que eu vou gravar um hoje ainda. É, deixa quieto, depois eu vou gravar um hoje ainda. Bom, galera, valeu, até a próxima. #payday saiu.